vim te dizer e te alertar. Um problema aconteceu, ninguém consegue dançar. Então, só vim te dizer e te alertar. Um problema aconteceu, ninguém consegue dançar. O sintoma apareceu, o corpo fica parado. Mas que negócio é esse? Geral tá infectado. Se tu não entendeu, relaxa, eu vou explicar de novo. É cãibra no joelho, cãibra no braço, cãibra no pescoço. Deu cãibra no corpo todo. Deu cãibra no corpo todo. Deu cãibra no corpo todo. Se tu não entendeu, relaxa, vou explicar de novo. Deu cãibra no corpo todo. Deu cãibra. Quando eu penso que vai parar, tá. Começa tudo de novo. Deu cãibra no corpo todo. Deu cãibra no corpo todo. Ufa, agora parou, não acredito, voltou de novo. É cãibra no joelho, cãibra no braço, cãibra no pescoço. Deu cãibra no corpo todo. Deu cãibra no corpo todo. E aí, molecada, meu, vocês vão ficar parados aí, sentado, meu, sem ensaiar? Daqui a pouco começa aqui o evento, vai estar lotado isso aqui, meu. Não dá. Deu câmera, pô. Olha isso daí, velho, não dá, mano. Ó, daqui 20 minutos eu vou voltar e não quero ninguém sentado aí, não, viu? Todo.